Olá, seja muito bem-vindo ao canal Fatos Desconhecidos. Eu sou Mozar Ornelas e é sempre um enorme prazer te receber aqui no nosso canal. O mundo é um lugar extremamente versátil. E isso não é novidade para ninguém. Existem coisas que não conhecemos, sequer fazemos ideia que existem e podem nos surpreender. É por isso que o sonho de muitas pessoas é sair por aí e conhecer vários lugares incríveis, alguns assustadores, bonitos e locais com segredos milenares. Se formos fazer um tour pelo mundo, com toda certeza voltaremos para casa com uma bagagem de conhecimento enorme e, é claro, um grande ponto de interrogação sobre nossa cabeça. Isso porque existem lugares onde a gravidade é tão estranha que uma pessoa normal não consegue andar direito em linha reta. Consegue imaginar isso no nosso planeta, onde tudo parece ser totalmente desequilibrado nesse sentido? Você teria coragem de se aventurar em um lugar assim? Bom, te desafiando um pouco mais, você já pensou como seria sobrevoar uma área conhecida por desaparecimentos de aeronaves de forma misteriosa? Acredite, muitas pessoas fazem isso. Eu, por exemplo, não teria coragem de passar nem perto, quanto mais por cima. Esses são apenas alguns exemplos de lugares onde acontecem coisas que nem mesmo cientistas são capazes de explicar. Ao longo dos anos, diversos estudiosos dedicaram suas vidas em busca de respostas sobre eventos que acontecem ou aconteceram em determinada parte do mundo, e eu vou falar sobre alguns deles aqui nesse vídeo. Você já deve ter ouvido falar sobre o Triângulo das Bermudas, né? Se não ouviu detalhes, pelo menos o nome deve ser familiar, já que é citado em diversos filmes e até animações. Bom, essa é uma região do oceano que é responsável pelo desaparecimento de vários barcos pequenos, navios imensos e até mesmo aviões. Tudo isso de forma extremamente misteriosa e um tanto assustadora. O nome Triângulo das Bermudas se dá por se tratar de uma porção triangular que envolve o sul da Flórida, Porto Rico e as Ilhas Bermudas. Existem diversos relatos de voos e embarcações que simplesmente desapareceram quando passaram pelo local. E por anos, isso tem intrigado pessoas do mundo inteiro. Mas o mais curioso são os casos em que encontraram aeronaves ou navios, só que sem tripulação. Isso sim é algo totalmente estranho. E eu não sei vocês, mas eu fico assustado só de imaginar o que pode ter acontecido. Os cientistas mesmo não têm uma explicação para esses acontecimentos. Por muito tempo, acreditou-se que essa região seria um portal de comunicação entre o reino perdido de Atlântida e o espaço, por causa dos constantes problemas em equipamentos de navegação e localização que aconteciam quando as aeronaves ou os navios passavam por lá. Hoje, as explicações são um pouco melhores e as mais viáveis são referentes ao campo magnético instável que existe no Triângulo das Bermudas. Esse fato poderia ser o responsável pela confusão nas bússolas ou consequentes acidentes. Existem pessoas que cogitam a possibilidade de furacões, redemoinhos, ondas gigantes e outros fenômenos por lá. Até então, a ciência nunca conseguiu encontrar uma explicação concreta para tais acontecimentos. E já que estamos falando de lugares misteriosos, nós precisamos falar das linhas de Nazca. Essas linhas podem ser definidas como imensos desenhos no chão de planícies desérticas. Mas o que chama a atenção mesmo é que essas ilustrações são muito bem feitas, principalmente por causa da época em que elas foram feitas. E sabe por que esse lugar é cheio de mistérios? Porque só podemos ver as figuras do alto. Para fazer esses desenhos que datam de 400 e 650 d.C., a civilização Nazca apenas retirava as pedras vermelhas do solo. Assim, as cores mais claras da parte inferior ficavam expostas, deixando o desenho que desejavam fazer fácil de ser identificado quando olhado de cima, é claro. O mais impressionante é a forma dos desenhos. Alguns dos desenhos mais curiosos mostram macacos, aranhas, colibris e outras aves enormes. A teoria mais convincente é de que essas obras teriam sido criadas como uma maneira de expressar agradecimento da população aos deuses. Talvez as pessoas de lá estivessem sendo gratas por algum benfeitor divino.
Como a região de Nazca é um deserto, os povos de lá precisavam de água em diversas épocas do ano. Por esse motivo, pediam por chuvas em rituais religiosos. Assim, teriam surgido as linhas de Nazca em explicações muito mais lógicas. Mas essas não são as únicas explicações, não, embora não tenha uma lógica por parte dos cientistas. Existe também a teoria de que esses desenhos foram feitos como uma forma de contato com alienígenas. Eram mensagens que podiam ser vistas de discos voadores, mas é claro que isso não é confirmado e não passa de teorias. Agora imagine você visitando uma floresta onde as árvores têm seus troncos tortos. Mais estranho ainda, tortos para o mesmo lado. Como se alguma coisa estivesse entortando cada uma de uma forma padrão. Esse lugar existe, e eu estou falando da Crooked Forest, ou melhor, Floresta Torta. O bosque fica no nordeste da Polônia, mais precisamente em um bosque chamado Gryfino, na cidade de West Pomerania. Esse lugar chama a atenção de pessoas do mundo todo por causa dos seus 400 pinheiros com uma curvatura curiosa na base de seus troncos. O que os cientistas sabem é que essas árvores foram plantadas por volta do ano de 1930. Mas a origem dessa forma exótica ainda é um grande mistério. Por isso que existem diversos mitos no local que tentam explicar esse fenômeno. Um deles diz que essas árvores foram torcidas pelo vento. Mas essa teoria foi rapidamente desconsiderada, porque os ventos da região não são tão fortes para fazer isso. E também porque essas árvores estão rodeadas por um bosque com pinheiros mais altos e retos. A segunda lenda diz que os pinheiros foram plantados por antigos carpinteiros do serviço secreto alemão durante 10 anos. E que depois que já estavam crescidos, foram pressionados com máquinas. Tudo isso com o intuito de fazer móveis curvados, mas logo foram interrompidos por causa da chegada da Segunda Guerra Mundial. Os moradores da região descartam essas lendas e acreditam que a formação dessas árvores se deu de forma natural, considerada um capricho da natureza. Os cientistas, por sua vez, ainda não conseguem explicar o que de fato aconteceu por lá durante todos esses anos. Enquanto não temos explicações, podemos apenas visitar o lugar e apreciar essa obra de arte da natureza. No coração do famoso deserto do Saara, podemos encontrar uma coisa incrível e, é claro, curiosa. Eu estou falando da estrutura de Richat, na Mauritânia. Aparentemente, girando e girando e girando como um grande ciclone na areia, a grande estrutura de Richat é algo realmente impressionante. Assim como as linhas de Nazca que eu citei agora há pouco, você vai precisar dar uma olhada de cima para compreender o que estou falando. Cientistas do mundo todo se intrigam há vários anos sobre como o conjunto circular perfeito de anéis chegou e se formou. Há quem acredite que isso foi um forte impacto de asteroide em séculos passados. Por outro lado, existem estudiosos que dizem que foi um processo simples de desgaste geológico natural e erosão. Mas também existem pessoas que acham que isso tudo foi criação de seres extraterrestres que teriam passado pelo nosso planeta e o local foi o seu ponto de aterrissagem para futuras visitas. É muito difícil falar sobre os lugares misteriosos do mundo sem pensar no Eternal Flame Falls nos Estados Unidos. O local atrai a atenção de pessoas de todo o mundo e intriga cientistas. O curioso fenômeno natural já nos mostra o porquê de estar nessa lista logo de cara. Trata-se da fusão de duas das forças mais elementares da Terra em um único ponto. Podemos ver as lindas cataratas caindo em cascata sobre camadas de rocha de granito esculpidas. É um espetáculo por si só. Mas em seguida vem a chama, que pode ser vista atrás das cataratas, tornando tudo um pouco mais mágico. Agora você consegue imaginar por que os cientistas ficam intrigados com esse local? Já é difícil imaginar fogo e água no mesmo lugar, né? Só que o mais curioso é que essa chama nunca se apaga. Os cientistas dizem que a conflagração é criada por causa da presença de gás natural que vaza do subterrâneo. Então já fica a dica para você. Se quiser se deparar com duas forças opostas da natureza se dando bem, se assim posso dizer, é só planejar uma viagem para esse lugar e se surpreender. E então eu vou ficando por aqui. Agradeço a
cada um de vocês pela companhia e espero ver vocês no próximo vídeo aqui no canal. Um forte abraço e fiquem todos com Deus. Tchau!